minha foi participar do programa de estágio do Carrefour, e não só como participante, mas também desenvolver todo o programa junto com a minha área e proporcionar uma experiência incrível para todos os estagiários. E a minha foi ser estagiária do Carrefour, foi onde eu comecei e eu tive um grande desenvolvimento da vida profissional e foi a porta de entrada para a minha carreira aqui dentro. A minha na vida sempre foi ter desafios e aqui no Carrefour eu tive muita oportunidade. Eu estudava relações públicas e entrei como estagiária na área de comunicação interna. O diferencial de trabalhar no texto, mesmo cursando ciência da computação, é que eu fui convidado para o desafio de inovar os books, melhorar a tecnologia e reduzir o uso de papel. E a minha foi participar do projeto de estágio do Carrefour, onde eu pude desenvolver uma melhoria dentro da minha área e implantar isso também. Eu comecei como estagiária aqui no Grupo Carrefour em março de 2016. Fiquei mais ou menos um ano e meio como estagiária. Hoje sou especialista, fui efetivada. É muito gratificante para mim poder contribuir e colaborar para os novos estagiários. Transmitir para eles a paixão pelo meu trabalho e pelo Carrefour. O que eu mais gostei do Carrefour é ter autonomia. Eu pude me desenvolver muito. Então, não é um lugar que pensou só no meu trabalho como estagiária, mas sim no meu desenvolvimento. O que mais me impressionou foi que mesmo com o tamanho da empresa, o tamanho da marca, todo mundo trabalha em colaboração. Aqui a gente se preocupa com o desenvolvimento deles, tanto pessoal quanto profissional. Então eu tive muita oportunidade, eu conheci muita empresa, eu pude rodar bem e realmente colocar a mão na massa, poder inovar com os meus projetos, com as minhas ideias. E você? Qual é a sua? Venha fazer parte dessa família.